fala cinema artista? Ó. Oh. Nossa. Chamada Piracuí que tem, viu? Aí galera, estamos numa tribo indígena aqui na Amazônia. Olha o processo que eles fazem aqui, ó, defumando o peixe. Pra virar isso aqui, ó. Aí depois passa nesse tacho aqui pra virar essa farinha aqui, ó. Aqui, ó. Piracuí o nome. Piracuí? Olha o macaquinho. Vai lá. Você lembra do último macaco? Vai, fica esperto. Bom, galera, um dos rituais que os índios fazem, tá vendo aqui, ó, nessa estátua aqui, com duas cestas nas mãos, isso aqui é o ritual das tocandeiras ou tocandiras, as formigas tocandiras. Vou pôr um pouquinho no vídeo para você ver. Mas o que acontece? Eles pegam umas formigas na floresta muito grande, misturam com uma água, com uma planta, que deixam elas meio dormente. Eles colocam nessas tranças aí e enfiam suas mãos lá. A picada é dolorosa demais, toma mais de 100 picadas, fica inchado, perigoso. E o que prova isso? Que o índio jovem torna-se índio adulto. Ele passa da fase jovem para a fase adulta. É o ritual das formigas tocandiras que os índios se tornam homens de verdade. Isso existe lá na Amazônia e tem aqui, e eu pude contar com isso daí. Valeu, galera! Dentre os rituais indígenas, o que mais se destaca é o ritual da tucandeira na tribo Sateremaué. Esse evento é realizado como forma de iniciação masculina, onde o índio Sateré prova sua força, coragem e resistência à dor, colocando as mãos dentro da luva da tucandeira, chamada Saaripé, onde é ferrado no mínimo 20 vezes. As tucandeiras são formigas grandes, com ferrão muito dolorido, que na véspera do ritual são capturadas vivas e conservadas no bambu. Os meninos levantam cedo para terem seus braços pintados com o preto do jenipapo feito por suas mães. Em seguida, com um dente de paca, elas começam a riscar a pele dos meninos até sangrar, e a luva é feita de palha pelos padrinhos, que são os tios maternos. No dia da cerimônia, pela manhã, são colocadas em uma bacia com tintura de folha de cajueiro, que tem efeito anestesiante. As tucandeiras são postas na luva, com a cabeça para fora e o ferrão para dentro, na parte interna da saaripé. Não há um período certo para a realização do ritual. É organizado conforme a vontade de quem deseja ser iniciado. O evento envolve cantos e danças, onde as mulheres, sobretudo as solteiras, que buscam maridos fortes e corajosos, podem entrar na fila da dança junto com outros homens. E falando um pouquinho sobre a população indígena no Brasil. Em 1500, quando o Brasil foi descoberto, né, tinha em torno aí aproximadamente 3 milhões de indígenas no Brasil. 2 milhões viviam no litoral e 1 milhão no interior.
Na década de 1600, 1700, isso caiu para 800 mil. E em 1957, chegou a preocupantes 80 mil índios apenas brasileiros vivendo aqui no Brasil. Esse número cresceu, tá? Hoje, aproximadamente, aí, o último censo que foi feito de 2015, tem agora esse daí, em torno de 1 milhão, de 800 a 1 milhão de indígenas. Sendo que 300 mil vive em áreas rurais, dos 200 a 300 mil em áreas urbanas e outros dentro da floresta, dividido aí entre 80 povos. Esses, os nossos irmãos indígenas brasileiros. Valeu, galera! Você vai ficar com a...